Arroz Realengo, direto das Fazendas do Sul, para a sua mesa. Supermercado JV, uma economia para você. BrisaNet, levando o mundo até você. O município de Xerabubim, no centro geográfico do estado do Ceará, começa a trabalhar com a Associação dos Apicultores e até outros produtores que estão se engajando na busca por entrar também no mercado como produtor de mel. No município de Xerabubim, nós temos este grande potencial aqui no nosso campo. Pelas imagens que você vai observar agora, a jurema, uma planta que é existente e de forma muito presente em nosso município, colabora com isso. A floração é o momento de que o apicultor consegue trabalhar com seus enxames para esta produção. Neste ano de 2019, nós saímos de 5 mil litros nos apiários em 2018, dobrando em nosso município a produção, ultrapassando a marca de 12 mil. Outros municípios do Sertão Central já trabalhavam esta questão. Hoje, o município de Xerabubim começa a despontar. Momento este em que produtores, apiários, associação, município, todos envolvidos, buscam uma nova fonte de renda fortalecida no coração do Ceará.